Oi, eu sou Deise, eu sou veterinária aqui em Juazeiro do Norte. Dia 6, o Quindim, que acabou de ganhar o nome, ele veio aqui até a clínica, pedindo socorro. A priori, ele me mostrou uma patinha machucada. Na câmera dá para ver bem direitinho ele mancando. Ele chegou aqui na clínica, a unha da patinha esquerda dele estava encravada. Quando ela não corta por muito tempo, ela acaba entrando no coxinho, onde proporciona muita dor. Foi esse o motivo que ele veio reclamando, né? Chegou aqui cantando, mostrou a patinha, eu fui olhar, foi a primeira coisa que eu vi. Aí, em seguida, ele estava com um sangramento, mesmo quando eu consegui ver isso. E aí, eu já me preocupei, porque eu já suspeitava que poderia ter esse tumor, que é muito comum em animais de rua, e também tinha muito carrapato. Também deu a preocupaçãozinha que ele pudesse ter uma doençazinha de carrapato, que é muito comum também. E quando ele chegou aqui, foi feita toda a avaliação, e aí foi confirmado que era um tumor venéreo, e ele já começou a receber medicação para dor, foi feito corte de unha. No outro dia, após a confirmação, foi feita a primeira sessão de quimioterapia nele, onde já parou o sangramento. Foi feito também medicamento para acabar com os carrapatos dele, porque é um grande problema. Essa infestação é muito, que está muito condicionado. A gente propôs um valor de R$ 4.000, porque esse seria o valor médio em qualquer clínica aqui na região de um animalzinho internado por volta de 30 a 40 dias fazendo esses tratamentos. Mas ultrapassou em questão de horas. A última vez que eu olhei, já tinha passado, acredito que 3 ou 4 vezes o valor do meu apartamento. Aí esse valor ele vai ser revertido para a gente poder alimentar esses animais. Tem umas pessoas que estão muito interessadas por ele lá de Brasília, do Rio. Mas assim, se for possível ele ficar aqui mais próximo, onde eu possa estar acompanhando, vendo se ele está bem realmente, o que está preferência.